Bora lá, pessoal. Agora uma envolvendo equações diferenciais de segunda ordem, né? Então aqui um problema de valor inicial, tá? Então resolvo o PVI. Derivada de segunda ordem mais 4 vezes derivada de primeira ordem mais 4 vezes a função é igual a 8, né? Y para zero é igual a 3 e a derivada de y em relação ao tempo para zero é igual a zero. Tá? Então, ele traz aqui os valores iniciais para a gente fazer a resolução. É uma IDO de segunda ordem, de coeficientes constantes, não homogênea. Tá? Então, a gente vai precisar achar a solução particular. Tá? Lembrando, solução particular, né, ela vai ser dada pelo valor de C, né, dividido pelo valor de B, né, caso o valor de B exista. Né? Vamos lembrar aqui. Y duas linhas mais A vezes Y linha mais B vezes Y igual a C. Então, a YP é igual a C sobre B, caso, né, B seja diferente de zero. Se B for igual a zero, nós temos então que a nossa Y particular, né, ela vai ser dada por C sobre A vezes X. Tá? A gente tem essas duas relações. Então, a nossa solução particular, nossa YP, neste caso, vai ser 8 dividido por 4, que é igual a 2. Tá? Temos aqui a solução particular. Tá? Solução particular é porque se o Y for igual a 2, vai dar 8, as derivadas são zero. Tá? E precisamos da solução homogênea. A nossa solução homogênea. A gente vai precisar então da equação característica. A equação característica vai ser dada então por lambda ao quadrado mais 4 vezes lambda mais 4 igual a zero, tá? Então vamos resolver essa equação. Delta vai ser 16 menos 16, delta igual a zero, então temos o segundo caso, né? Então lambda vai ser igual a menos 4 sobre 2, então o nosso lambda é menos 2. Então a nossa solução homogênea, né, a nossa YH, ela vai ser dada por A vezes Z elevado a menos 2, neste caso é T, né, trabalhando com a variável T, mais B vezes T, vezes Z elevado a menos 2T. A gente chegou aqui na nossa solução homogênea. Certo? Então, a nossa solução geral, ela é dada y igual à solução homogênea, que é a vezes e elevado a menos 2t, mais b vezes t, vezes e elevado a menos 2t, tá? Foi fornecido para a gente o primeiro ponto, então vou colocar aqui para y0, né? T igual a zero, y é 3, vou substituir na nossa expressão, tá? Então a gente vai ter aqui, para t igual a zero, a gente vai ter a. Aqui tudo vai zerar, né? Vai ficar a elevado a zero mais b vezes zero vezes e elevado a zero é igual a 3, ou seja, a gente chega que o a é igual a 3. Tá? A segunda afirmação é sobre a derivada, né? A segunda afirmação fala que o valor da derivada para quando t é zero é igual a zero. Certo? Então a gente vai ter que derivar essa expressão, tá? Esta derivada é uma derivada por regra da cadeia. Esta derivada é uma regra do produto junto com uma regra da cadeia, tá? Então a nossa y' vai ser dada por menos duas vezes a vezes e elevado a menos 2t. Mais B vezes E elevado
a menos 2t mais b vezes t, na realidade, menos 2, vezes z elevado a menos 2t. Tá? Agora, substituindo o ponto que é conhecido, nós vamos ter, então, menos 2 vezes a, aqui vai dar e elevado a zero, mais b, vai dar e elevado a zero, aqui vai zerar tudo, isso vai ter que ser igual a zero. Tá? No nosso caso, a gente já sabe que o a é 3, então a gente tem menos 6 mais b igual a zero, então nesse caso, b é igual a 6. Perfeito? Logo, a nossa solução do nosso problema de valor inicial vai ser dado por 3 vezes e elevado a menos 2t mais 6 vezes e elevado a menos 2, opa, 6 vezes t vezes e elevado a menos 2t mais 2, tá? Ah, aqui eu esqueci de colocar o mais 2, que é a solução particular, mas no caso a derivada dele influencia e muito, tá? Influencia e muito, tá? Porque nesse caso nós teríamos aqui um mais 2, mais 2 igual a 3, tá? Então a gente teria a mais 2 igual a 3, e isso leva que o a é 1, tá? Aqui também vai acabar influenciando, né? Aqui no lugar de menos 6 vai ser menos 2, tá? E no caso, então, B ele vai ser 2 e não 6. Tá? Então, nossa solução geral aqui vai ser 1 e aqui vai ser 2. 2t vezes elevado a menos 2 mais 2. Tá? Agora sim. Vamos para o próximo. Resolva o problema de valor de contorno. Então, note que é dado os dois pontos da função. E é uma EDO de segunda ordem homogênea. Então, vamos usar a função característica, né? Então, lambda ao quadrado mais 2 vezes lambda mais 1 é igual a zero. O nosso delta é 4 menos 4, que vai dar zero. Caímos de novo no segundo caso. Então, o valor de lambda ele vai ser dado por menos 2 sobre 2, que é igual a menos 1. Tá? Dessa forma, a nossa solução geral, né, é igual à solução homogênea. Então, nós vamos ter a vezes e elevado a menos x mais b vezes x vezes e elevado a menos x. Tá? Foi fornecido os dois pontos, vamos substituí-los. Para zero, né, toda essa expressão aqui, e elevado a alguma coisa, vai zerar. A gente vai chegar, então, que a vezes e elevado a zero mais b vezes zero vezes e elevado a zero vai ser igual a 1. Nós chegamos, então, que a é igual a 1. Para o segundo ponto, esqueci de colocar aqui, isso é para y0 igual a 1. E para y, ou para x igual a 1, o y é 3. Né? Então, nós teremos a vezes e elevado a menos 1 mais b vezes e elevado a menos 1. Certo? Ele vai ter que ser igual, então, a 3. E foi evidenciado para nós, neste caso, né, que a gente já achou que o a é 1. Então, nós temos que
e elevado a menos 1 mais b vezes e elevado a menos 1 vai ser igual a 3. Posso colocar o e elevado a menos 1 em evidência, tá? Então, e elevado a menos 1 vezes 1 mais b é igual a 3. Posso passar ele dividindo. Então, 1 mais b vai ser igual a 3 dividido por e elevado a menos 1, então é 3z. Tá? Então, b é igual a 3 vezes z menos 1. Tá? Chega nesse número aqui, que não é um número muito amigável neste caso. Tá? Deixa eu ver se eu não cometi nenhum erro. 4, não, é isso mesmo. Tá? É isso mesmo. Então quer dizer que a nossa solução particular, a nossa função y, ela vai ser dada por e elevado a menos x, já que o a é 1, mais 3e menos 1 vezes x vezes e elevado a menos x, tá? Poderia fazer distributiva ou mesmo poderia colocar aqui em evidência, né, e fazer distributiva depois, chegando numa outra expressão. Mas temos aqui então a solução da nossa EDO, certo? Vamos fazer mais um. Determine o volume do sólido limitado pela superfície Z1 mais x ao quadrado y vezes e elevado a y e pelos planos z igual a zero, x variando de mais ou menos 1, y igual a zero e y igual a 1, tá? Bom, pessoal, essa aqui é uma pergunta de integral dupla, tá? Então, nós temos aqui que o volume do sólido ele vai ser definido pela integral da integral, tá? Da nossa função z, que é a função 1 mais x ao quadrado y ao quadrado e elevado a y, tá? Vamos escolher por quem a gente vai começar fazendo essa integral, tá? Prefiro eu começar fazendo ela em x, tá? Em x dy, tá? Por quê? Porque em y possivelmente vai cair numa integral por partes, tá? Então a gente vai ter integral em x de menos 1 até 1 e de 0 até 1 para y, tá? Então fazendo a primeira integral, é a integral de menos 1 a 1 de 1 mais x ao quadrado y ao quadrado e elevado a y dx, tá? Essa nossa integral, ela vai ter como resultado então x mais x ao cubo sobre 3 vezes y ao quadrado e elevado a y, integrado de menos 1 até 1, tá? Então a gente vai ter 1 mais y ao quadrado vezes e elevado a y sobre 3, tá? Menos, parênteses, menos 1 menos y ao quadrado vezes e elevado a y sobre 3. Então, nós temos que o resultado da nossa primeira integral, deixa eu já aproveitar aqui também antes de terminar. O resultado da nossa primeira integral, a nossa integral 1, vai ser dada por 2 mais 2y ao quadrado e elevado a y sobre 3.
A gente chega nesta integral, esta expressão. Então, a nossa próxima integral vai ser a integral que vai determinar o volume. Nesse caso, é a integral de 0 até 1 da expressão que nós obtivemos na primeira. Então, 2 mais 2y² e elevado a y sobre 3 dy. A gente pode quebrar essa integral em duas. Esta integral ela vai ser uma integral por partes, não vamos ter o que fazer. Então, vai ser a integral de 0 até 1. Se aqui fosse um y ao cubo, ficaria fenomenal, cairia numa por substituição. Na verdade, duas vezes a integral de 0 até 1 de dy, mais 2 terços da integral de 0 a 1 de y ao quadrado e elevado a y dy. Essa integral vai retornar para a gente, então, que o volume vai ser 2y, esta integral, mais 2 terços, deixa eu fazer aqui mais organizado, mais 2 terços desta integral. Essa integral é por partes, então aqui é a nossa a nossa função dv. Então, a gente vai fazer u vezes v. Então, a gente vai ter aqui y² vezes e elevado a y menos a integral de u, de v du. Então, du é a derivada de y², que é 2y. Então, a gente vai ter aqui 2 vezes a integral de y, vezes e elevado a y, dy. Isso aqui, posteriormente, vai ser calculado, então, de 0 a 1, porque os parâmetros são os mesmos. Então, eu caí numa outra integral. Então, a gente vai ter aqui v vai ser igual, vou abrir agora colchetes, 2y mais 2 terços de colchetes, y ao quadrado vezes e elevado a y, menos duas vezes, aqui volta a ser uma integral por partes, Então, a nossa integral por partes vai ficar y vezes e elevado a y, menos a integral de e elevado a y, dy. Fecha tudo, e isso vai ser integrado futuramente de 0 até 1. Então, no final, teremos aqui que o nosso volume ele vai ser dado por 2y mais 2 terços vezes y² vezes z elevado a y menos duas vezes y vezes z elevado a y menos e elevado a y. Tudo isso calculado de 0 até 1. Note que eu não tive uma preocupação nesse momento de estar fazendo as distributivas. A gente vai jogar 0 e 1 na nossa expressão. Então, o nosso volume, V, ele vai ser dado por, substituindo o extremo superior, nós teremos, então, 2 mais 2 terços de, abre colchetes, vezes e elevado a 1, que é e, menos 2, vezes 1 vezes e elevado a 1, que é e,
menos e elevado a 1, que é e. Ó, fecha aqui. Fecha aqui. Menos, abre tudo de novo, para o valor de zero. Então, para zero, nós teremos zero mais 2 terços de zero vezes elevado a zero, que é zero, menos 2 vezes. Zero vezes e elevado a zero, que é zero, menos e elevado a zero, que é 1. Tá? A gente chega nessa expressão para o cálculo do nosso volume. Tá? Vamos ver o que dá para a gente simplificar. Nós teremos aqui, então, e menos e zerou, cancelou toda essa parte já foi embora. Então, sobrou da nossa primeira partezinha aqui 2 mais 2 terços de E. Tá? Aqui nós teremos menos 1, tá? De toda essa expressão a gente vai ter aqui menos 2, na verdade 2 positivo, tá? 2 positivo, né? Aqui zerou, aqui vai dar 2 positivo, 2 vezes 2 terços vão ser 4 terços, tá? Então a gente vai ter aqui menos 4 terços da nossa segunda expressão. Tirando o mínimo, teremos 6 mais 2e menos 4 sobre 3, ou seja, 2e mais 2 sobre 3, ou seja, o volume dessa região é aproximadamente 2 vezes e mais 2 dividido por 3, tá? Então, 2,48 aproximadamente unidades de volume ou unidades cúbicas. Tá? Pessoal, esse vídeo fica por aqui e trago mais algumas resoluções no próximo vídeo. Até daqui a pouco.